filha dela. Pode deixar aqui. Não, pode deixar a casa em casa. Não, já vai limpar logo. Vai fazer o cuido. Olá pessoal, estou mostrando aqui para os amigos que vieram me pedir socorro para diabetes. Pessoal, para quem não sabe, isso aqui ó, vai eliminar a sua diabetes, vai estabilizar a sua glicemia normal, deixar ela normal, entendeu? Isso aqui é a casca do jamelão. O jamelão, pessoal, é essa árvore aqui. Mostra a árvore aqui, assim. Mostra essa árvore. Tanto faz as folhas, uma casca, como essa casca aqui, ó. Essa é a casca que eu estou tirando para ele levar. E o conselho, meu amigo, deixa secar. É, em casa você pode tirar, tá? Mais ou menos aqui, uns 3 dedos disso aqui, ó. E cozinhar em 1/2 litro de água. E tomar todo dia, tá? Todo dia, no dia, né? Um beijo de tal, você toma no dia. No dia seguinte você toma de novo, faz de novo, tá? Tomar uns 3 vezes por dia. Isso. Você vai estabilizar a sua glicemia, tá? E tanto faz a casca ou a folha, tá bem? Quando acabar isso aqui, se quiser vir buscar mais, pode vir, que eu terei o maior prazer de tirar para o senhor. É, eu vou tirar mais para o senhor aqui para você levar uma poção boa que dê para trabalhar, para usar pelo menos um mês, tá bom? Eu passava numa beira de estrada, aí tinha uma carreira assim, ó, só de janela. Quando era tempo da fruta, era criança, mulher de baixo para tirar a fruta. Não sabia que era um remédio. É aquele ditado do antigo: quem não sabe é que ninguém não vê. A gente estamos aqui para aprender, José. Né? A gente nunca sabe nada, estamos sempre aprendendo, né? Sempre aprendendo, né? Aí eu passei numa planta de aquele Belo São Caetano. Aí me deu vontade de apanhar um. Aí eu cheguei e tirei um montão de rama das folhas com aquela fruta. Aí tirei um abraçado sem ninguém, sem mais nem menos, levei para casa. Então, o senhor tocou bem no ponto. Pessoas com diabetes tipo 1 ou tipo 2, além de fazer o chá que eu estou explicando aqui, do jamelão, pode também junto usar o melão de São Caetano. O melão de São Caetano é para a limpeza do fígado e ajuda, limpando o fígado, automaticamente vai limpar o seu pâncreas, que faz com que aumenta o processo da glicemia, e os dois trabalhando junto, o senhor vai se curar da sua diabetes, tá? Eu creio nisso. Aí sim, eu cheguei em casa, peguei uma bacia, peguei o melão São Caetano e joguei dentro. Aí botei água, aí amassei a boquinha da noite, eu amassei, enfreguei. Aí botei a bacia em cima do banheiro. O banheiro era do carro lá de fora. Isso foi um bocado, foi lá no norte. E eu, quando foi de manhã cedinho, me levantei. Tirei um copo do suco, bebi, ruim pra caramba. É ruim, mas é bom de comer. Maga, maga mesmo. Aí eu bebi aquele copo, aí com licença de vocês, eu tirei a roupa, mas sentei. Tomei assento. Isso. Na bunda mesmo, tomei isso. Assento. Fiquei lá fresquinho. Pode falar, muda não, mas já falou, tá no canal. Dentro do quintal tava foi cedo, dentro do quintal só o que tinha era a minha família, as minhas meninas estavam todas dormindo, a mulher também estava e eu estou lá, tomando banho de assento. Aí depois eu me levantei, me lavei, aí peguei o copo, outro golezinho, tomei outro gole, mas meu irmão, quando foi terra de uma meia hora, me deu vontade de ir no banheiro. Aí eu não procurei o banheiro, que não ia ver o efeito. Aí procurei o mato. Cheguei lá no mato, me escolhei lá no negócio, meu camarada. Aquele miojo. Do mesmo jeito do miojo. Mas saiu que nem miojo, mas saiu de montão. Estão ouvindo, pessoal? É isso aí, ó. Saiu de montão de morro. Relato de uma pessoa que usou o melão São Caetano. O melão São Caetano, é remédio. Para verme.
para vários hemorróida. Tipos de hemorróida mesmo, tá vendo aí? Isso. Fica a dica aí, ó. Relato aí, de uma pessoa, não é da minha boca não, de uma pessoa que me veio aqui na minha casa. Só tomei uma vez. Isso aí, meu amigo. Fui fazer evacuar duas vezes, as duas vezes saiu, a primeira vez saiu um montão. Tá bom, que dá. Saiu um montão, a segunda vez saiu menos. Graças a Deus, nunca mais tive problema de coceira no reto. Isso aí. Uma coisa incrível, pai, incrível mesmo. Meus amigos, esse foi o vídeo mostrando para vocês. Aqui, ó. Uma dica de saúde. Montão, para diabetes, viu? Pode tomar, fazer. Eu vou fazer o senhor fazer veio lá de Amapá, aqui para Magé, buscar a saúde para a diabetes dele. Vou espero fazer, vou ficar bom, em nome do Senhor Jesus. Se estiver sofrendo com diabetes, espero que vocês façam o mesmo que ele fez. Procure alguém que tenha jamelão e peça, sem cerimônia nenhuma, peça e faça o chá da casca do jamelão ou da folha. Ok? Um abraço a todos. Se gostou, deixa aquele positivo. E até o próximo vídeo. Fiquem todos juntos. Valeu! Valeu!